Boa noite, galera. Fala, Jorge. Então, a respeito dessa pergunta, né, da questão das incorporações, eles falam que incorporações, que nem às vezes acontece em igrejas, né, não sei, isso daí é tudo no plano espiritual, que todo mundo tem espírito, é diferente da centelha divina, que é a alma. Então, os dimensionais têm isso a mais dos planetários, dos anunnakis, as outras raças aqui na Terra, dos animais. A gente não só tem o espírito, como todo ser vivo, mas a gente tem a alma também. Isso é o grande diferencial. E espírito, esse plano espiritual, é diferente dos contatos que tem lá, que são verbais, físicos, você ouve, não é dentro da cabeça, não é mediunidade, esse tipo de coisa que acontece, né? Que nem Chico Xavier, por exemplo, né? E tem muita verdade no que ele também era contatado, tá? Então lá, quem começou o projeto, eles disseram, né? A gente quer os contatos físicos, né? Tem que aparecer, vamos aumentar a nossa vibração e vocês baixar de vocês. É já, né? Então é essa que é a grande diferença, né? Não é que nem Raul Seixas, né? Que ele conversava com seres, eles ajudavam ele até nas letras, né? Eu nasci há 10 mil anos atrás, né? Tem muita coisa aí que Raul Seixas colocava nas letras porque ele tinha contato com seres das 49 raças dimensionais, né? Raças de outras dimensões. É bem diferente dos espíritos, tá? Que os espíritos é quem morreu e às vezes tem espíritos ruins, né? Que ficam perdidos porque aconteceu muita coisa ruim, a forma como que morreu, né? E tem os espíritos bons que morreram tudo certo, mas foram pro segundo anel, digamos assim, né? E daí eles voltam, reflete e reencarna, né? De novo para tentar de novo. Então a missão nossa não é morrer, é transmutar, é ser imortal, tá? Passar para outro plano dimensional, tá? Então é basicamente isso.